gente, eu sou a Isabela e hoje eu estou aqui para mostrar a minha slime para vocês. Eu vou começar falando um pouquinho sobre ela. Então, ela estica bastante, é bem macia, só que ela solta um pouquinho da tinta na mão. Ó, vou mostrar a cor também, ó, ela é assim, verde água, ó. E tem uns glitter, eu acho que vocês não estão vendo, mas tem glitter e umas lantejoulas perdidas, que eu não sei mais onde tem. Mas tem lantejoulas, tá? Quer ver? Ó, achei uma. Não, não tem não. Tá, tem lantejoula perdida, mas só que eu não achei. Agora eu vou começar fazendo uns testes. Então, eu vou começar pelo teste do clique. Ó. Ela faz bastante clique. Vou fazer até mais perto, porque eu não sei se vocês ouviram. Bastante. Ó. Agora vamos para os testes dos Bubble Pops. Bubble Pops, pra quem não sabe, é aquele barulhinho, né, que faz. Que estoura as microbolhas. Microbolhas, sei lá como é que se fala. Ó. É esse barulhinho que faz porque estoura as bolinhas pequenininhas que dá das bolhas. Peraí, não deu certo, peraí. Esse aí são os Bubble Pops. Ela também faz bastante Bubble Pop, ó. Ó, vamos fazer mais um pouco. Ela faz bastante Bubble Pop. Não sei se vocês conseguiram ouvir, mas ela faz bastante. Vou tentar fazer uma bolha. Não deu, gente. Fazer bolha, peraí. Vamos tentar fazer mais uma vez. Uma bolha, ó. Não tá dando de fazer bolha. Mas a gente tenta. Ó, peraí que tá ajeitando aqui. Peraí, gente. Não tá dando de fazer bolha. Socorro. A bolha não tá saindo. Ó. Mas ela faz. Às vezes ela faz. Ó, viu? Fez bolha. Ela faz bolha sim. Como vocês viram aí. Ó. Ela tá bem boa. Bem boa. Ó. Agora, deixa eu pensar em mais algum teste. Ah, tá. O teste da cachoeira. Vamos fazer a cachoeira aqui. Eu não sei muito bem fazer cachoeira, mas tudo bem. Ó. Ela sai uma cachoeirada aqui, ó. Ó. Teste da cachoeira. Eu acho que é bom, né? Agora o teste do porta-retrato. Esse é o teste do porta-retrato. Então, gente, acho que é isso, né? Porque não tem mais nenhum teste pra fazer. Ah, eu vou tentar fazer aquele testezinho. Não é teste, né, gente? É um negócio que faz, assim, que é legal de fazer. Uou, consegui, gente. Não mostrei direito, mas eu consegui, eu acho, né? Não sei. Mas, então, gente, foi esse vídeo. Deixa eu terminar aqui com um negócio bem bonitinho. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E acompanha a Laís aí. Tchau! Gente, meu nome é Laís e eu estou aqui para fazer o vídeo abrindo slimes com a minha irmãzinha Larissa. Senta aqui. Então, agora eu vou falar as cores das slimes. A da Larissa é laranja e o meu é roxo. Então, a gente vai começar abrindo. Ficou grudado. É o plástico, gente, que vem pra não sujar, grudar. Tira.
Gente, nós vamos começar fazendo os testes. Primeiro eu vou fazer bolha na minha slime, depois, como ela não sabe, eu faço na dela. Ó, então a minha faz bolha assim. E a dela, vamos ver. A dela é mais pequena, parece, a tua. Parece que é mais pequena. Faz bolha também, gente, é por causa que não tem muito espaço aqui pra fazer com a dela. Mas a dela faz bolha também. Agora vamos pros cliques. Essa slime aqui eu acho que não faz muito clique. Então eu vou botar ela bem pertinho aqui, ó. Deixa eu ver a tua. Faz com a tua. Faz. Tu não tem que ficar mexendo na slime. Não. A dela não faz muito, mas também é porque ela não sabe fazer, né? Então, daí agora o quê? Tem que esticar. Agora vamos ver se ela fica transparente quando estica. A minha, gente, se a gente esticar bem, ela fica um pouco transparente, ó. Oi! A da Larissa também fica transparente. Então foi isso, gente. E lembrando que a nossa meta de inscritos é 30 inscritos. Gente, esse foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo para todos vocês e tchau!